Ei. Psiu. Não vai ter jeito, pessoal. Ele acordou. Os 3 acordaram. Vou ter que abrir a porta. 2 já saiu. Provavelmente eles foram almoçar, jantar, né? E aí? Foram comer um pouco de ração, beber uma água e eu acho que já já ele volta. Vamos ver qual que volta primeiro. Boa noite, tudo bem? Pessoal, a forma que ele fica pra se lamber é o que eu não